Fala, mitológicos, belezeira? Joe Player na área com mais um vídeo do seu Mais Xbox, o seu canal de notícia do REC Xbox, mano. E hoje o nosso vídeo tá supimposo. Por quê, meu amigo Mito? Porque vamos falar das previsões dos jogos do Games with Gold do mês de agosto, que saiu lá no nosso querido site Game Revolution. Os caras viram e mexem aí, fazem umas previsões bem bacanas, algumas delas funcionam, outras não funcionam, mas vamos colocar aí, né, que 95% é certeza do quê? Que vem merda. Não, vamos ser mais humilde, 90%, né? 90% é certeza que vem merda aí, né? Mas, de repente, né? Vamos ser aí, né? Otimista, que vem algum jogo bom. Então, vamos dar uma olhada aqui nas previsões do Game Revolution, um site bem bacana, que tem umas notícias bem legais. E os caras fizeram uma previsão aí, misturando Gold com Plus aí, fazendo os cálculos, e tem coisa que tem razão e tem lógica, né? Então, presta atenção aí pra você não perder nada. E, é claro, Mitopass, fomos citados no Twitter pelo Xbox BR, olha que maravilha, olha Mitopass falando o seu nome, ai que delícia, e não vem me falar de política que eu sempre falei mito aqui no canal, muito antes do presidente ser eleito, sempre falei mito, então não me venha com chorumelas, beleza? Então vamos começando aqui falando das previsões para os jogos da Gold do mês de agosto. Os caras começam aqui, ó. Então tem razão aí. Os caras começam com o quê? Com Deus Ex Mankind Divided. Eu sei que tá no Game Pass, mas já teve jogo do Game Pass que foi pra Gold, né? Então, né, fazer o quê? Deus Ex Mankind Divided pode chegar pro Xbox One na Gold, por quê? Porque o jogo foi lançado no mês de agosto de 2016. E o jogo já pintou na PSN no ano de 2018, em janeiro. Então pode ser aí, como estamos em agosto, né, mês de aniversário, né, do Deus Ex Mankind Divided, de repente ele pode estar pintando no nosso querido, né, Games with Gold. Quem sabe aí Deus Ex Mankind Divided não pinta no Games with Gold. É uma chance, há chances. Também eles citam Life is Strange Before the Storm, que pode pintar também nos jogos da Gold, já que o quarto episódio de Life is Strange 2 pode pintar também no mês de agosto. Então aí tem lógica também, né? De repente, Life is Strange Before the Storm pode pintar no Games with Gold. Ou então, ele fala aqui também na PSN Plus, né? Então pode pintar em um dos dois aí. Pode estar pintando Life is Strange Before the Storm. Beleza? E vamos descendo. Aqui ele fala também de Gears of War Ultimate Edition. Por que pode ser Gears of War Ultimate Edition? É um jogo que já era para ter aparecido nos jogos da Gold e não apareceu ainda. O que está acontecendo, Microsoft? O que está acontecendo com você, rapaziada? Porra! Pois é, o porquê vai sair aí o quê? Vai sair o Gears 5 aí, pô! Tá para sair o Gears 5 aí! E aí os caras têm que botar logo um Gears ali para a galera jogar, para quem não conhece aí a franquia. E os caras aí fizeram a previsão de que Gears of War Ultimate Edition pode pintar no Games with Gold. Beleza? Então vamos aí. Aí ele foi lançado aqui, ó. Foi lançado 25 de agosto. Então, tem tudo, ó. Tem lógica. 25 de agosto, tá perto de Gears of War 5. Já lança. Gears 5, acho que vem em setembrão, né? Setembrão, Gears 5 aí, ó. Já lança já o Gears of War Ultimate Edition. Todo mundo fica feliz. Um jogo bom, pelo menos, no Games with Gold. Quem sabe, né? Aqui ele fala We Had Feel. Aqui, né? We Had Feel. We Had Feel. Ele traduziu We Felix Feel. Mas é We Had Feel. Pois é, aí tá falando que vai chegar uma DLC do jogo, né, esse mêsinho de agosto aí, e aí o que acontece? Aí, né, coloca ali no Games with Gold, We Have Feel aí pra galera tá jogando, a gente sabe que é mais um jogo que tem ali no nosso querido Game Pass, mas que pode pintar aí no Games with Gold, vai saber. Eles falam também da versão de Shenmue 1 e 2, né, estarem aparecendo também na Gold, e eles falam de vários jogos que podem pintar. Então a gente vai colocar aqui tudo no ventilador. Vamos tacar a merda no ventilador, vamos ver se acontece. Se bate em alguém a merda. Pois é. Eles falam também de Shenmue 1 e 2, que pode pintar na Gold do Xbox One, tanto no PlayStation 4. Por quê? Porque esse mês aí vai ser lançado, acho que é esse mês, né, que é lançado o novo Shenmue pro PlayStation 4. E também, né, tem um aniversarinho aí de Shenmue, que foi lançado no dia 21 de agosto de 2018, as edições, né, remasterizadas, né? Então, de repente, pode ser que pinte, né? Não sei. É os caras que colocaram aí. Tem um sentidozinho aí, né, meu amigo Mito? E aqui ele fala que a chance de exclusão de PlayStation, como Gravity Rush Remastered, Gravity Rush 2, Killzone Shadow Falcon, né? Que não vem ao caso o Pleterro, né? Vamos falar de Xbox. Os caras falam também aqui dos indies que podem pintar aí
Tem um indie Go Home, que eles falaram que já foi apresentado na Plus, e também no Games with Gold do ano passado. E como Tacoma aí tá fazendo o seu segundo aniversário em agosto, pode pintar um Tacoma aí no nosso querido Games with Gold, ou então na Plus. Mas vamos falar de Games with Gold aqui, né? Eles falam também de Flipping Death, que pode tá chegando, porque ele foi lançado em agosto. Então, depois de um ano, de repente, os caras podem estar colocando no nosso querido Xbox One. Vai saber, né? Vai saber. Os caras estão tentando aí, né? Os caras estão tentando fazer as previsões deles aí. Estão jogando uns jogos aí na notícia. Vamos ver se pode acontecer. Tem também Back to Bed, que também é outro indie que foi lançado dia 25 de agosto de 2015. Então os caras aí esperam meio que decantar os jogos para estar lançando no Games with Gold. E como é ambiente que manipula objetos isométricos, como Portal. E os caras pegam jogos que são semelhantes, né, aos jogos que já foram adicionados na Gold, pegam datas, os caras analisam tudo isso. Os caras analisam todos esses quesitos dos jogos que podem pintar na Gold. Por isso que a gente está conversando sobre isso, entendeu? E mais uma vez, é previsão, né, meu amigo Mito? E é isso aí. Esses são os jogos que eles apresentaram. Vamos lá, só recapitulando. Deus Ex Mankind Divided, Life is Strange Before the Storm, Gears of War Ultimate Edition, We Have Few. Tem também o Shenmue 1 e o 2, que pode pintar também, ele falou. Não sei, né? Não tenho certeza de Shenmue. Acho que é o mais, assim, fora da caixa. Depois vocês do PS4 passar reto. Depois ele fala de Tacoma, que pode pintar como indie, o Flipping Death e também o Back to Bed. Então, de repente, esses jogos aí, alguns desses, né, não todos, podem pintar no Games with Gold do mês de agosto. O que você acha? Você acha que tem lógica o pensamento dos caras aí do Game Revolution? Coloca aqui embaixo nos comentários. E vamos ver aqui, ó. A Mitopeça tá famosa demais. Olha aqui, galera. Ai, Microsoft, ai, Xbox BR, eu tô zoando. Não foi pra gente que os caras colocaram, os caras colocaram a hashtag Mitopass, serviço de assinatura de jogos de qualidade para o Xbox One e para PC com preço acessível para todos os gamers, mais conhecido pelo público como Xbox Game Pass. Legal demais, fez uma analogia com a Mitopass, é claro que não é do nosso canal, meio que casou, né, casou as ideias, né, tá virando notícia isso daí, tá virando polêmica também, que a galera mistura muito com política, né? Hoje em dia, política tá muito em voga, né? O nosso canal aqui, quem vê, pensa que fala de política. A gente não fala nem de política aqui, nem cita nada, pelo amor de Deus. Oh, para de citar política, não dá certo, Então, quer fazer uma brincadeira sozinha, Vocês não podem ficar falando de política, Pô, que é isso, Essa é, me topeando, Me topeando, tá ok? Vamos fazer, Então você tem um curtido, Mais um vídeo do seu Mais Xbox. Fiquem em paz, felicidade, Tá ok? Feliz ano de sempre, falou, não esqueci, Tá ok, tchau.